sabe assim não peguem, né? Quem sabe lá não pega, né? Mas já tem probabilidade de pegar ainda, viu? Conseguiu chegar na porta do Marvin, velho. E o carro do Marvin tá rápido, velho. É porque tu não viu meu Fusca, que ele não conseguia andar junto com o Fusca. Ah, é? Um D3.